onde é que tá a chave de fenda? Cheguei! Ah, acho que eu vou praticar sozinho. Porta, rede, pegar! Isso é legal! Hã? Isso! De onde é que veio isso? Eu ia almoçar agora, Bruno, mas eu penduro as bolsas do correio, tá bom? Vamos, Rod! Obrigado, Ed! Caramba! Que você fez, hein? Você deveria pegar as cartas e não jogar as cartas. Eu deixei as bolsas no vagão. Mas o que aconteceu? Não se preocupa. Eu pego. Eu não estou entendendo. Aí, Ibo, pare agora mesmo. Agora eu te peguei. Para! Volta já aqui. Ibo! Ibo! Espera um minuto. Pedras não têm rabo. Aí, volta já aqui. Agora! Oh-oh, sem saída. Socorro! Socorro! Tudo certo com vocês dois? Aham. Cadê o Wilson? Bem, ele... ainda está vindo. É, aquele elefante está muito levado, Vicky. Socorro, por favor, me ajudem! Ah, eu nunca vou ganhar aquela medalha especial. Obrigado. Pensei que eu ia ficar preso aqui para sempre. Acho que eu vou te empurrar dessa vez, pra eu ver o que você tá fazendo. Essa não! Eu não sei qual caminho seguir. Tem trilhos demais. Tem certeza? Você sabe mesmo o caminho? Olá? Olá? Olá, Beckham! Olá, Wilson. O que eu posso fazer por você? Só queria dizer olá. Mas eu tô vendo que tá muito ocupado, então tchau. Acho que devo dar uma olhada nesse barulho. É, já que está aqui. Me siga, eu quero te mostrar uma coisa muito legal. Tá bom. Se chama rotador. Com ele eu posso ver embaixo de você. Muito bem, para aí. Você só vai sentir um pouco de cosquinha nas rodas. Tá indo bem, Wilson. Segura firme agora. Você é muito corajoso. Os trens sempre ficam nervosos quando vêm aqui a primeira vez. Isso é super normal. É mesmo? Eu já vejo qual é o problema, Wilson. É uma mola de suspensão quebrada. É por isso, então, que você se balança todo. Isso é grave? Não, é fácil de consertar. E vai doer? Nem um pouquinho. E vai poder voltar para os trilhos daqui a pouco. Ufa! Ah, Wilson, você está bem? Olha, eu não estou balançando mais. O Wilson é muito corajoso. Ah, não doeu nada. E foi tão legal! Tem uma máquina grande, um rotador, que me levantou bem lá no alto. Não acredito! Parece muito legal! É, podemos ir também? Só se vocês precisarem de um conserto. Atenção, por favor. Wilson, Bruno e Cocó, voltem à feira do campo. Puxa, parece que eu fui consertado na hora certa. Eu estou tão sozinho. Opa,
mas não conte pra ninguém. Nós podemos virar aqui. Oh, oh! O desvio, e ela virou pro lugar errado. E agora? Por que o Dumar não terminou de ensinar como faz pra trocar? Talvez ele se mova se andar na direção dele. Eu acho que não, Cocó. Essa não! Você tá bem? Sim, mas não posso me mover. Eu fiquei presa. Ainda não há sinal de Wilson e Cocó. Ah, quanto tempo demora pra dar uma olhadinha num túnel? É, está certo. Não muito. E se algo aconteceu? Acho melhor contar pra Vi. Talvez eu possa andar de ré pelo túnel e pedir ajuda. Não, não quero ver você acidentado. Só vamos ter que esperar que alguém venha aqui. Mas ninguém sabe que estamos aqui, só o Bruno. E você disse pra ele não contar pra ninguém. Eu sei, não devia ter feito isso. O que vamos fazer agora? Se ouvirmos alguém chegar, vamos tocar nossos apitos bem alto. O que eu devo fazer? O que eu devo fazer? Vi, pode pedir pro Kelly passar por aqui, por favor? Claro, Bruno. Aí, vai devagar, Bruno. Não, você ande logo, seu molenga. Vamos, eu quero voltar logo. Wilson é o molenga. Mas você não ouviu, Dumba? Em ter muito cuidado indo pra casa. É mais difícil descer. Hã? Como é mais difícil descer? Descer é mais fácil ainda. Você entendeu errado, Wilson. Não entendi, não. Aposto que não estava prestando atenção, como sempre. Eu estava. Vá devagar, Bruno, por favor. Não tem nada com que se preocupar. Bruno, pare! Meus freios não funcionam. Não posso agarrar os trilhos. Essa não, eu tenho que pará-lo. Wilson e Bruno estão indo bem. Eles já partiram da pedreira. Ah, isso é muito bom. Mas estou preocupado. Não precisa se preocupar. Socorro! Bruno, solte a carga! O quê? Não posso fazer isso! Espera, talvez eu possa. Deu certo com o Morgan. Não vou ficar nos trilhos muito tempo. Socorro! Portas abertas. Wilson, me ajuda! Trem na areia! O quê? Ah, está funcionando! Posso agarrar os trilhos. Obrigado, Wilson. Ah, você me salvou. Ufa! Como você pensou nisso? Eu lembrei do que o Morgan fez quando escorregou no óleo. Não acredito. Desculpe não acreditar no que você me disse. Você prestou atenção. Mas eu não. Estamos kits, né? É. Vamos lá, Valente Bruno. Agora vamos voltar pra casa com segurança. Aonde você vai? Buscar ajuda. Mas pode fazer isso. Não posso. Não sei controlar o magneto. Não ainda. Olha, é só desligar o magneto quando você não precisar dele. Eu te aviso. Vamos, eu sei que você pode fazer isso. Será que eu posso mesmo? É claro. Um pouco mais pra cima. Perfeito. Agora desça. Desligando. Bom trabalho, Rod. Você conseguiu. Legal. Agora a próxima parte. Como será que tá aquilo, hein? Espero que não seja difícil. Como estamos, Efi? Quase chegando. É o Ed. Legal. Você consertou sozinho. Desculpa, Ed. Vi disse que era urgente. Você não chegou a tempo e... Fez um bom trabalho, Rod. Valeu mesmo. Eu tô muito orgulhoso de você. Obrigado. Foi trabalho de equipe. Beleza. Vamos contar a boa notícia pra Vi. Atenção, por favor. A linha amarela já está liberada.
pouco, o tráfego logo vai voltar ao normal. Ah, estou ansioso para ir. Vai ser muito bom. Vamos para casa antes que a multidão passe por aqui, né? Tarde demais. Cuidado com as rodas aí que eu tô passando. Bom trabalho, Rod. Você salvou o dia. Eu vou atrasar amanhã também só para ver o que você pode fazer. Ah, Ed. Qual é? Eu tô só brincando. Tchau. Sinto muito, esquilinhos. Eu não quis assustar vocês. Ah, e agora? O que, que eu vou fazer? Oh, estou leve. Eu já não sou mais o mesmo. Ah, o velho Pedro tinha razão. Devagar e sempre. Como vou pegar todos esses troncos? Ah! Conheço esse assobio. Mas essa não. O que houve aqui? Ah, Pedro, eu não ouvi o seu conselho e olha só o que aconteceu. Às vezes, mocinha, tem que aprender por si só. Veja, não se preocupe. Eu posso te colocar nos trilhos. Você pode? É claro. Velho Pedro ao resgate. Porque sujo é mais legal. Ah, onde é que ele tá? Ele some. Eu já sei, isso porque ele é o melhor em se esconder. Tá, então o Wilson precisa vir a nós. Hã? Venha, precisamos do sopra-folhas. Uau, olha só aquelas folhas. Não consigo ver nada. Ah, Bruno! Está na hora do banho, Wilson. Te peguei. Ai, me solta. Desculpe, Wilson. Não, não. Não, por favor, não me molhe. Está tudo bem, Wilson. É super divertido. Eu tô super limpo. Na verdade, parece legal. Muito legal. Eu te disse. Olha só para os três. Estão brilhando. Eu posso até ver meu rosto na pintura. Peckham! Olha só, você está sujando o Wilson de novo. Ah, não tem problema. Eu volto pro lava-trem. Ei, eu também quero. Peckham, pula em mim também. Se quiser, pode pular em mim também. Liga, Lori. Tá na hora de ficar limpinho.